vai, mano. Oscar subiu, mano. Vai arrebentar, não dá boi não, mano. Se der Oscar, vai subir. Vamos pro jogo, segura. Não deixa subir não, o cara que vai acabar, mano. Vai cantar. Segura. Vai, pressão, irmão! Joga a pressão, você! Vai, Lá na base. Alemão, tá aqui, ó. Morreu, tava ali, ó. Quase levou. Bora, time! Segura que é bordoada! Segura! Botou dois pra correr, mano! Da hora! Bora! Vamos, time! Do arrebento! Vamos embora! Olha os caras aqui, ó. Não, filho. Vambora. Pro jogo. Arma ela, puxa o pino, caralho. Vai, puxa o pino. Vamos lá, pro jogo. Bora. Morreu. Morreu, time, correu. Seu time. Morreu.
Ah, voltou de novo, moleque! É isso aí! Pra cima! Leva! Vai, leva embora, cara! Suíça, filha da puta! Caralho! Vambora pro jogo! Acabou, levou, não! Catou! É isso aí! Ai, caralho! É isso aí, rapaziada! Ah, cataram! É isso aí, só que é o seguinte, vocês não ganharam ainda, hein, mano? O time marrom tem que subir pra catar, em menos tempo aí. Só vou ver o tempo com o juiz aí. Tá louco? Deve ter sido uns 6 minutos no máximo aí. Seguinte aí, tem mais jogo ainda, o jogo continua. O vídeo termina por aqui, valeu rapaziada, gostou do vídeo, curte, compartilha, marca os amigos e vem pro Adrena que é nóis, valeu!